I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. This feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't.
This feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. Essa promoção mesmo, né? Que o cara falou pra gente. É, vamos ver. Entendeu? Se vai estar nessa promoção mesmo. Ele falou que pra gente pagar na vista era 50% de desconto. Vamos ver. Meu Deus. A gente se arrumou aqui correndo, né, amor? A gente se arrumou correndo pra ir antes das 6 horas. E pra você ver, né? A gente acabou a faxina, estamos todos cansados, todos sujos, suados, porque a gente só colocou a roupa por cima. Mas, pessoal, não é por nada não, mas a minha faxina é melhor do que a da Anne. Deixa aí no comentário aí. Você viu como, gente, que tava a sala? Eu deixei brilhando, deixei top. Deixem nos comentários, quem faxina melhor, Reginaldo, Reginaldo ou Anne? Claro. Anne. E vamos então, lá, vamos lá, que eu tô ansioso. Será que amanhã eu já vou pular no sofá? Gente, eu arrumei a Laurinha. E ela tá aqui mordendo sua girafinha, né, filha? Está mordendo sua girafinha, amor? Tá mordendo? E depois que a gente negociar lá e der tudo certo, em nome do Senhor Salvador Jesus Cristo. Amém, Senhor. Esteja na frente. Aí depois a gente vai comemorar com o quê? Com um lanche, né? Com um lanchinho. Não, sabe por quê? Sabe por que a gente vai comemorar com lanche? Não é porque a gente vai comemorar com lanche. Não. É porque a Anne não fez almoço, fez almoço pra Laurinha, né? Aí pra eu tô sem almoçar, a Anne também. E se a gente sair de lá e vim pra casa, sem almoçar, eu acho que eu não vou conseguir chegar em casa. Morre. Eu vou morrer no meio do caminho. Então eu preciso parar em algum lugar pra... Não, mas você tem que explicar. Eu não fiz o almoço porque a gente passou o dia inteiro faxinando, tá na casa. Aí eu parei, fiz só a papinha da Laurinha, a comidinha dela, ela comeu, aí tudo bem. Mas se eu parasse... Gente, eu tinha que cozinhar feijão, tinha que fazer arroz, tinha que fazer tudo completo. Então eu falei, não, ou eu faxino ou eu faço comida, não é mesmo? É. Então, gente, bora com a gente. Forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see.
don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you get. Fala, Laurinha. Fala, Laurinha. Oi, Luciano. Eu preciso estar aqui na cozinha. Eu vou comer agora um burguinho. Um burguinho. Você vai comer também, amor? Sabe por que ela não para de sapato? Por causa disso aí, ó. Ó, ela tá tentando tirar o sapato, ó lá. Ela vai puxar até conseguir arrancar o sapatinho. Por isso que a gente não coloca sapato nela. Ela tira, ela não... Olha lá, ela fica braba que ela não consegue. Pessoal, a Anne tá quase me batendo aqui, porque ela tá morrendo de fome. Gente, tá morrendo de fome. Tô entrando em estado de decomposição. Tá com fome, hein, amor? Senhor, vou morrer. Vou lá, gente, vou lá. É o mesmo daquele dia, você quer? É, o mesmo. Bem caprichado, tá? Você tá apontando? Que você tá apontando? Que você tá aprontando, menina? Hã? Que você tá aprontando? Que você aprontou? Que você aprontou? Que você aprontou, menina? Eita, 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 eita. O que é isso aqui? O que é isso? Hã? O que é isso, Laurinha? O que você fez? O que você aprontou? Você tirou a meia? Eu não acredito que você tirou a meia. Você tirou a meia, menina. Eu não acredito que você tirou a meia. Eu não acredito. Nossa, tá vendo, pessoal, como que ela faz? Ela tira a meia só pra colocar na boca, olha lá. Você acha bonito o que você fez, filha? Aqui, ó. E agora? E agora? O que eu vou fazer com você? O que eu faço com você? O que eu faço com você? Hã? O que eu faço com você? Hã? Sua gostosa? O que eu faço com você? Ai, minha gostosa. Faz que eu quero comer, papai. Eu tô com fome, eu tô comendo as meias, fala. Pessoal, a Ana ali tá com uma fome danada. Ela tá louca ali na fila, não vê a hora de pegar o lanche pra poder comer. E a Laurinha está aprontando. O que você tá fazendo, menina? Hã? O que você tá aprontando? Hã? Meus amores, eu tô muito triste agora. Cheguei com aquela fome, não tinha minha batata suprema com cheddar e bacon, gente. Só tinha batata pura. Que tristeza, né, amor? Que tristeza. Você vai comer pra matar minha tristeza? O meu é o suco. Então vamos comer, né? O que nos resta, né, amor? O que nos resta é a fome. E a Laurinha? Olha a Laurinha aprontando. O que você tá aprontando, menina? O que você tá aprontando, menina? O que você tá aprontando? Olha que bebê carente, gente. Vocês querem esse bebê pra vocês? Não, quem quer? Não, bebê não. Quem quer esse bebê pra vocês? Você quer esse bebê? Quem quer esse bebê pra vocês? Não vou dar não, vou dar não. Vamos pegar aqui uma laranja e uma banana só que tá acabando lá em casa. A laranja já até acabou. E a banana só tem uma, então a gente vai pegar a laranja e banana. Alguém quer levar eu e a Laurinha embora? Não. Não, você pode ir, a Laurinha não. Poxa. Gente, nem dos dois vai. Olha, nós, a gente vai fazer cena interna. É, tô até com vergonha. Os amores, tava passando aqui no corredor. Olha o que eu encontrei. Olha isso aqui. Isso aqui é uma tentação, cara. Aí eu fiquei me perguntando, quando que a Anne vai comprar um desse pra mim? Quando que ela vai comprar um desse? Um desse, tipo assim,
Nunca, dois, né? nunca. Olha que legal, gente. A Páscoa tá chegando, viu, Anne? Ah, tá chegando. Olha que legal. Presente de Natal, Ferreiro Rocher. Vambora, gente, vambora. Chega de gastar por hoje. Meus amores, a gente tem uma ótima notícia pra dar pra vocês. Qual que é a notícia, amor? Compramos o nosso sofá! Não tô entendendo nada, papai. Meus amores, compramos o sofá. Graças a Deus, Senhor, muito obrigado. Gente, não é aquele sofá que a gente queria, mas é o sofá que Deus deu condições pra gente comprar. E a gente tá muito feliz, entendeu? Ficou muito barato, que à vista, entendeu? Ficou, deu muito desconto. Gente, vai caber aqui. Nossa, eu já tô vendo! Gente, tem 2,45m. Vai dar praticamente a parede toda aqui, né, mãe? E vocês estão ansiosos? Vocês estão ansiosos? Moço, eu tenho um problema. Ah. Nós vamos dormir no quarto. É, nós vamos dormir no quarto agora. Já era. A sala agora é só pra sentar agora. Gente, a gente tá muito feliz. O sofá já vai chegar amanhã cedo. Amanhã, já. Gente, a gente vai gravar pra quarta-feira. Pra quarta-feira. Às 10 horas da manhã. É, entendeu? Aí vocês vão ver como que ele é, o modelo. A cor, o tamanho. Se você não gostar da cor, é a culpa da Ana. Agora, se vocês gostarem da cor, aí é pra mim, entendeu? Aí. Pra mim é linda aquela cor, gente. Gente, a gente tá muito feliz. Agradece muito a Deus. Senhor, muito obrigado. Muito obrigado a cada um de vocês. É, a gente não comprou aquele sofá que a gente queria, entendeu? Porque é muito caro e a gente não tinha. A gente não tinha o dinheiro, entendeu? Tudo. Meus amores, muito obrigada a cada um de vocês por passar mais um dia com a gente, entendeu? Tá aqui nesse canal de família Jeito Louco de Ser. E graças a Deus, pessoal, a minha princesa tá melhor, entendeu? É, como ela tava... É, começou a ficar resfriadinha, a gente já levou ela no médico. E a médica, pessoal, passou um remedinho pra Laurinha e mandou a gente fazer inalação com soro fisiológico, só isso. E graças a Deus ela já tá ficando melhor, entendeu? Já tá brincando, já tá animada. Vamos dar uma olhada aqui? Fala. Alô, pessoal, tudo bom com vocês? Graças a Deus eu estou melhor, fala. É, graças a Deus eu estou melhor. É lá, senta. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Siga a gente nas nossas redes sociais. Nosso Instagram. E até amanhã, né? Amanhã, o sofá, né? Tchau, pessoal. Tchau. Tchau, amor. Aqui, ó. Tchau. Tchau, amor. Aqui, ó. Tchau. I lose my breath.